Basta sentar um pouquinho e conversar 10 minutos com qualquer um de vocês, que a gente percebe claramente o nível de intelectualização de vocês. E é por isso que a gente ousou fazer uma Semana da Normalista, onde a gente vai investir profundamente no crescimento intelectual de vocês. E é por acreditar que nós estamos vivendo um momento muito difícil na educação e no país. Presidente esse que, como uma de suas primeiras medidas, está fazendo uma reforma educacional no ensino médio. E nós vamos discutir isso aqui nessa escola com vocês. É uma reforma que propõe menos intelectualidade e mais educação voltada para o trabalho. Eu sempre digo assim, quem foi meu aluno vai lembrar disso, quando eu olho daqui para aí, eu estou olhando advogados, professores, médicos, engenheiros, pessoas que vão ganhar possivelmente melhor do que eu. Daqui para aí, nós estamos vendo um grupo de intelectuais, ainda jovens, com a vida toda pela frente, mas estamos vendo um grupo de intelectuais que vai caminhar muito. E é essa discussão que nós temos que fazer nessa escola. O que é que nós estamos vendo quando olhamos daqui para aí?